delegacia lá de esportes. Olímpio, beleza, Martins. Família dos Martins mesmo.
a terra dos escrevos ali, ó. Hoje, 11 de, aliás, 12 de junho de 2017. Chegando aí no Rio Santo Antônio, são 14 horas e 23 minutos. Rio Santo Antônio é um rio que aqui tinha mata, mata de um lado, mata do outro, agora ó, não tem mais nada. Passo vai até a margem do rio, até da água, né? Literalmente. Na verdade, esse rio chama-se rio, mas não é rio, é um córrego, né? É. Bom de peixe aqui, viu? Então, afluente do rio do peixe, e do peixe está perto aqui. Passa só um carro. É, tem bastante água, né? É, bastante água. Pode ser chamado de rio, sim. Rio Zico. Aí os peixes vêm aí. Você arma a rede aí. Aqui tá bastante. Ponto sobre o Rio Santo Antônio. Irado Alckmin. Mandou fazer. Aí é fazendo seu Estevo. E tomei muito, muito banho aqui, hein? Pulava de cima dessa ponte, que não era ponte de alvenaria, né? Era ponte de madeira. Francisco Bresk. Tudo nome conhecido. Não lembro. Então pulava aqui pro lado direito. Pulava lá embaixo. Alargou mais, era mais estreito. Né? Tô achando que tem até mais água, é porque tá choveu, né? Isso dá um mandinho danado aqui, tá bastante peixe aí. Curimba, piado. Dourado.
Emilianópolis. Saindo aqui da Vila Emília, Emilianópolis, com destino a Santo Expedito.
dentro da ficha. Estamos na região do bairro São Francisco, município de Emilianópolis, antiga Vila Emília, oeste do estado de São Paulo, sudeste brasileiro. Aqui à direita, igreja do bairro São Francisco, à
esquerda aqui tinha um bar aqui, uma. Aqui tinha uma escola também, aqui à direita. Aqui é a entrada que vai para Andópolis, aqui à direita e esquerda.
de 2017. Estamos saindo aqui na rodovia Júlio Budiski, 14 horas 46 minutos. Aí vamos sair aqui da estrada de terra. É a rodovia pavimentada. Em direção a Santo Expedito. Chegamos. Movimentar, né?